Olá, crianças. Olá, família. Tudo bem com vocês? Minha garganta tá ruim. Espero que sim. Eu estou muito bem, graças a Deus. Bom, gente, aula de ciências. Sextou, galera. Já é sexta-feira. Não sei vocês, mas eu acho que estou passando muito rápido esses dias. Muito rápido mesmo. Bom, sexta-feira, né? Por gentileza, então, peguem lá o materialzinho de vocês, a apostila do quarto trimestre, e abram na página 216 e 217, tá? 216 e 217. Nossa, prof, você pulou algumas páginas. Calma, nós vamos retomar aquelas atividades da página anterior que eu vou usar, né, para o trabalho de vocês, o trabalho bimestral de vocês. Beleza, gente? Então, nessas páginas, gente, vamos conversar sobre o ar, né, só. Por que é difícil andar com uma bicicleta com os pneus vazios, tá? Então, a gente vai ler agora com vocês esse textinho aqui, ó, tá? Então acompanha com a profa aí a leitura, beleza? Tem que ler, gente. Vamos lá. Quando os pneus da bicicleta estão murchos, fica difícil brincar com ela. Para pedalar e mover a roda do lugar, fica muito difícil, fica mais pesada a bicicleta, né, gente? Temos de pedalar mais forte, além de ser difícil de equilibrar em cima do banco. E não só os pneus da bicicleta têm que ser enchidos com ar para funcionar bem. Bolas como as de futebol, vôlei e basquete também precisam, com o tempo, todas elas precisam, murcham, como o pneu. Isso acontece porque o ar escapa do seu interior. Para que a brincadeira continue, devemos encher o pneu com o ar. E o que muda quando isso ocorre? Fica mais difícil. Apertamos a borracha do pneu, ela fica mais firme, mais dura e com uma forma mais definida. O que torna muito mais fácil dar uma volta de bicicleta, né? Quando colocamos o ar no pneu, dizemos que aumentamos a pressão dentro dele. Quanto mais ar colocamos, maior será a pressão dentro do pneu. Quando o pneu está murcho, é sinal que há pouco ar em seu interior, ou seja, a pressão diminui. Podemos pensar como se no pneu ou em uma bola cheia, o ar empurrasse a parte interna desses objetos, para tentar sair fazendo-os estufar. Se esse empurrão for muito forte, ou seja, se a pressão interna ficar muito alta, existe o risco de a bola estourar ou o pneu estourar. Tá? Então, assim, pra gente brincar com uma bola, andar de bicicleta, até quem tem carro, o pneu tem que estar cheio, a bola tem que estar cheia de ar. Em alguns momentos, o pneu murcha, não é porque ele furou, às vezes murcha por murchar. O carro do pai de vocês, o carro da mãe de vocês, às vezes o pneu está cheio. Um dia, passa uma semana, o pneu começa a ficar murcho, começa a murchar devagarzinho. Vai ver, não está furado. É o ar começa a vazar por algum espacinho ali, né? Tem que encher novamente para poder o carro andar melhor, a bicicleta poder ficar mais fácil de pedalar, a bola, poder brincar com a bola, né? Então, o ar, vou encher essa bexiga aqui para mostrar para vocês, tá? Vamos lá. O ar, ele deu uma pressão. Então, esse ar como se fosse uma pressão dentro da bexiga, que ela ampliasse, ela aumentasse. Quanto mais ar, maior ela fica. Se eu exagerar muito nessa pressão, se eu colocar muita pressão dentro do balão, o que acontece? Vamos ver. Vai aumentando. Se eu colocar mais, ele explode, né, gente? Então, o ar faz com que essa pressão aumente dentro dessa superfície, dentro desse balão do pneu ou da bola, beleza, gente? Agora uma atividade para vocês. Questão 1 ali. Em qual das duas situações abaixo o João Bobo apresenta maior pressão em seu interior? Em qual dessas imagens? Quase que eu mostro a resposta. Vou pegar aqui a pichada que igual de vocês. Quase, gente, que eu mostrei a resposta. Aqui. Em qual dessas situações o João Bobo apresenta maior pressão dentro dele? A imagem 1 ou a imagem 2? Vou marcar um X ali, tá bom? Questão 2. Observe a imagem da pessoa andando na praia, na página anterior. No caso, essa imagem aqui. Qual elemento da imagem mostra que houve pressão, gente? Então, qual elemento nessa imagem aqui mostra que tem pressão? Teve uma pressão ali, uma pressão muito forte.
Qual elemento, gente, nessa imagem aqui? Vou escrever na questão 2 aqui, tá bom? Se couber na apostila, posso escrever na apostila mesmo, tá? Em seguida, vamos lá para a página 220 e 221. Também pulamos a página 218, porque vai envolver o trabalho de vocês, tá? Então, a gente não vai deixar em branco ali. Página 220 e 221. Aqui. Beleza, gente? Vamos lá, então, galera. O que acontece se eu ficar parado no balanço? O que acontece se eu ficar parado no balanço, gente? Quem gosta de se balançar? É, eu gosto, só que eu tenho muito frio na barriga. Eu tenho um pouquinho de medo, sou muito medrosa, gente. Confesso pra vocês, hein? Na menina de 24 anos, tenho medo danado de brincadeiras aí. Vamos lá, então. Vou ler juntinho com vocês ali o textinho, tá, gente? Deixa eu colocar assim, ó. Pra ficar mais fácil de vocês acompanharem a leitura, tá? Vou colocar assim na tela, daí eu vou ler aqui embaixo, tá? Se tivesse de escolher uma dessas cadeiras para se sentar, qual delas escolheria? Então, qual dessas vocês escolheriam, gente? Se você gosta de sentir um friozinho na barriga, de ir para cima e para baixo, para frente e para trás, a cadeira de balanço é diversão garantida. Mas imagine se você sentar nela e ficar parado. Nesse caso, a diferença entre essa cadeira é de madeira, não parece muito grande. Para mudar isso, você poderia pedir a alguém que o empurrasse, mas caso estivesse sozinho, teria que se mexer, movimentar o corpo para frente e para trás para iniciar o movimento. Então, assim, gente, se vocês escolhessem sentar aqui, mas estivessem sozinhos, ninguém fosse para balançar vocês, para impulsionar vocês, como que vocês iriam brincar nesse balanço? Sem ter alguém para ajudar vocês a se balançar? Olha só como a garotinha fez. Ela se impulsiona para trás e para frente para poder ter o balanço. Ela movimenta o corpo para frente e para trás. Opa! Para frente e para trás. Para frente e para trás. Ela pega impulso, fazendo isso com que o balanço se movimente e balance ela, né? No caso ali. Galera, na página agora 221. Para que o balanço saia de sua posição inicial, que ele não fique parado, os primeiros movimentos têm que ser intensos, têm que ser mais fortes. Temos que se esticar ou dobrar rapidamente as pernas, tá? Dobrar as pernas para trás e ir para frente, dobrar para trás, impulsionar o nosso corpo, tá? Para começar qualquer movimento é necessário que ocorra um empurrão ou um puxão, ou seja, um grande impulso. Quando o balanço está em movimento, podemos agitar menos as pernas e inclinar menos o corpo. Ou seja, damos impulsos menores. Quando já está em movimento, nós não fazemos tanto impulso, tá bom? Isso ocorre porque é mais difícil movimentar o que está parado do que está em movimento. Além do balanço, são muitas as brincadeiras em que precisamos dar um impulso para iniciar o movimento do nosso corpo ou continuá-lo. Na corrida, no gira-gira, na natação. Quem gosta de skate aí também, tem que dar uma impulsão na pezinha no pé de vocês lá, né? Ó, quando andamos de skate, precisamos dar um impulso com uma das pernas para poder se movimentar, né? Ainda dando um impulso com aquela perninha. Natação. Nós temos aqui algumas imagens ali agora, gente. Observe as cenas abaixo e responda. Em qual delas está ocorrendo um impulso? Indique. Em quais das imagens aqui, ó, nos mostra que aconteceu um impulso do nosso corpo? Qual dessas? Essa, essa ou essa? Questão B. O que as imagens marcadas na questão anterior têm de diferente? Então, o que as imagens ali têm de diferente uma da outra? Nessas três imagens ali. E na questão C. O que você pode dizer sobre a intensidade do impulso, a intensidade do impulso nas imagens da questão anterior? Então, o que você pode dizer sobre isso, gente? O que está acontecendo em cada imagem, tá? Então, qual imagem tem mais impulso? Qual imagem que não está tendo nenhum impulso? Qual a diferença entre elas, tá? Vou responder aqui na questão B e C. Tranquilo? Agora, bom, gente, agora nós vamos fazer o seguinte, né? A atividade da página é página 217, que é só apenas marcar o X lá na questão certa. E responder a questão 2, na página 221, a perguntinha ali A, B e C, né? E no final desse vídeo eu vou colocar algumas questões ali pra vocês, complementares, perguntas complementares, pra vocês responderem no caderninho de vocês, tá bom, gente? Então, quando acabar aqui a prof, a minha fala vai aparecer
uma tela com algumas perguntinhas para vocês, beleza, gente? Podem copiar a pergunta e responder no caderno, tá? Vamos trabalhar essa dica de vocês. Letra cursiva, quem consegue? Prof, eu acho muito difícil, minha letra fica muito grande. Tem que treinar a letra cursiva de vocês, tá? Também pode caixa alta, mas quem consegue letra cursiva, escreve de letra cursiva, beleza, gente? Então, termine a atividade de vocês em casa e me mandem as fotos para a prof, beleza? Fiquem com Deus, tenham um ótimo dia, uma ótima aula e até a próxima. Tchau, tchau!